Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Então, meus amores, quero pedir vocês aí, inscreva no canal Edi Variedades, deixa o like de vocês, muito like, deixa o comentário também de vocês aí abaixo, tá bom? E me diz aí o que vocês estão achando do vídeo, tá bom? Compartilha, seus amigos, suas familiares, para que o YouTube considere que vocês estão gostando do meu conteúdo, do meu trabalho. Tá bom, meus amores? Então, gente, aqui nessa panela aqui, eu estou preparando um arroz carreteiro, tá? E aqui já tá tudo adiantadinho, né? É sobrecoxa. Eu tô fazendo com sobrecoxa. Tem 4 copos e meio de arroz parboilizado, alho, bastante alho, cebola, óleo, e dourei também 3 colherzinhas de açúcar, que eu dourei, né, para poder refogar junto, fica mega delicioso, gente. Fica perfeito esse arroz carreteiro, tá bom? Ali eu tenho uma água quente. Eu já deixei aqui o arroz dar uma pré-cozida aqui já, tudo. Agora eu vou colocar as ervilhas. Vou colocar 2 pacotinhos de ervilha. Fica mega delicioso. Aí depois eu vou estar colocando, meus amores, temperinho verde, tá bom? Eu fiz uma sobremesa também. Gelatina em creme branco. Então, tá aqui 2 saquinhos, ó, de ervilha. Aí eu vou colocar água aqui para poder ferver e vou colocando a água quente depois aos poucos, tá? Essa aí eu vou jogar tudo de uma vez, tá bom, meus amores? Olha que bonito que tá ficando, olha. Olha isso. Gente, olha que coisa maravilhosa, que coisa deliciosa. É porque eu convidei a minha filha, meu genro, meus netinhos para vir jantar comigo. E aí eu tô preparando essa delícia aqui, que meu genro, ele ama arroz carreteiro, ó, já coloquei água quente aqui. E daí eu vou, né, deixando aqui cozinhar tudo certinho. Gente, aqui tem 3,5 kg de sobrecoxa, tá bom? 3,5 kg de sobrecoxa. Eu não mostrei vocês eu preparando, porque também ia tomar muito tempo, né? E também não tem segredo, só para compartilhar com vocês aí essa delícia. E aí, quando for na hora do jantar, aí vocês vão ver o povo jantando, tá certo? Aí eu vou tampar aqui. E aí eu volto com vocês. Meus amores, então, mostrar vocês aqui, ó, esse arroz carreteiro, gente. Olha como ficou maravilhoso, bonito. Olha isso, gente. Olha, as ervilhas cozinhou bem, ó. O arroz tá soltinho, ó. Ó, super delicioso, ó. Tá? Aí agora, meus amores, eu vou estar colocando esse temperinho verde, ó. É a gosto, tá, gente? É a gosto aí. Vocês podem botar os temperos que vocês preferirem. Eu coloquei cebolinha e salsa. Porque eu prefiro assim, tá bom? O meu arroz eu prefiro assim. Eu não gosto de pôr tomate, nada dessas coisas não. Tá bom? Aí, ó. Olha que bonito, ó. Aí daqui a pouco o pessoal vai servir pra jantar. Preparei uma saladinha de repolho também, que quando tiver lá na mesa aí vocês vão ver, tá bom? Gente, ficou mega maravilhoso. Olha isso.
Prontinho aqui, finalizei aqui. Tá bom, meus amores? Nossa, olha. Que delícia. Então, meus amores, a família tá ali na mesa. Olha lá, minha filha Is, meu genro. Olha lá, deu o dedinho pra vocês aí, ó. Meu esposo, meu netinho Kai tá ali, meu filho aqui. Tá comendo. Menorinha aqui do lado, né? Diz que tá com vergonha. E o Cauê tá aqui, né, Cauê? Fala, pessoal. Oi, deixa eu ver, o Cauê tá na casa da minha avó. Isso aí, viu, gente? Cauê tá na casa da avó dele. Então, gente, essa fartura aí, ó. Fiz uma saladinha de repolho. Saladinha de repolho. Todo mundo tá servido. Olha isso, gente. Olha isso. Ah, muito bom a comida. Muito boa. E meus amores, agora é a hora da sobremesa. Olha essa gelatina e creme, gente. Olha, eu coloquei maçã picadinhas. Uhum. Perfeito. Tá bom, Sam? Uhum. É? Então é isso, gente. Olha que delícia.